Hoje nós estamos indo fazer o teste do Covid na escolinha da Julie. A professora da sala da Julie testou positivo, então eles fecharam a salinha dela para fazer uma limpeza e todas as crianças que tiveram contato com essa professora vão ter que fazer quarentena. Então nossa quarentena está começando hoje. Hoje é, que dia que é hoje? Quarta-feira. Então eu tenho que fazer o teste do Covid, porque o meu trabalho pede, né? Então, eu tentei achar várias clínicas, lugares para fazer o teste, mas não consegui. É a galerinha, eu tô contando pra galerinha onde que nós vamos. Você quer falar pra eles? Fala pra galerinha. Onde que nós vamos? Fala, nós vamos fazer o teste do coronavírus. Coronavírus. Você trouxe sua doll, ela trouxe a bonequinha dela. Ela tá comendo um lanchinho. E é isso, eu tentei fazer o teste, eu tentei marcar o teste em várias clínicas, mas não consegui nenhuma clínica, só daqui uma semana a reserva, e mesmo assim não é garantido, porque eles não estão fazendo agendamento. Quem chegar, você tem que chegar chegando, e são só 50 por clínica. E todas as clínicas, elas já estão com a reserva feita até quarta-feira que vem. Então vai demorar. Então nós vamos tentar ir nesse lugar, que é pelo carro, e são 11h40 agora. Esse lugar é até 2 horas da tarde, então vamos ver se a gente vai conseguir. Vamos tentar. Então é bem provável que eu e o Andrew vamos fazer o teste, a Julie não, porque é bem dolorido, né? E também não vai fazer diferença se eu tiver positivo, o Andrew tiver positivo, ela também vai estar positivo. Então é isso, a gente vai ficar de quarentena, isolados, até acabar tudo, né? Se Deus quiser. Então eu vou mostrar pra vocês como que vai ser esse teste. Tomara que a gente consiga fazer pra ficar livre disso, né? Vambora. Tchau, galerinha. Vai filmar. Chegamos. Ó, vamos ver como é que vai. Hello? How many are testing? Two. Two. Vamos ver como é que vai ser esse trem de drive-thru. Well, everything down to other? Okay. So down there? Yes. Okay. Mm-hmm. Thank you. Make a right turn, he'll guide you to the lane. Olha ali, onde é que tá? Chegamos já. Oh no, ela quer andar, meu amor. Aqui é drive-thru. Oh no. Tem que preencher o papel, mas a gente não tem caneta. Olha, parece que vai ser rápido. Vai pelos carros. Vamos ver, nós vamos preencher aqui, daqui a pouco eu volto pra mostrar. Não sei se eu vou conseguir filmar tudo. Porque não dá, né? Vamos ver a nossa vela agora. Ali que é a parte do teste. Creepy southern guy staring. Pronto, acabamos, fizemos o teste, eu e o Andrew, e coça muito, eles enfiam o trem lá no seu nariz, e você começa a tossir, e agora eu tô com vontade de espirrar, mas não consigo espirrar, mas é meio estranho, assim, não dói, não dói, incomoda, né, mas não dói. Foi super rápido, o que, menos de 20 minutos, a gente veio aqui, tava vazio, graças a Deus, e aí o resultado só... Daqui 10 dias eles vão ligar, e aí tem um site também que a gente pode tentar acompanhar o resultado, e vamos ver o que que vai dar. Se Deus quiser vai dar negativo, mas a gente não sabe, né? Mas terminamos, isso que importa. Agora é hora do circle time, da escolinha. Todo mundo já pronto, e a Julie é a professora. A Julie é a Aida. Ela tá reading a book. The end! Yay! Quero mais! Eu quero mais! É o trovão, mas eu acho que não vai chover, não. Lê o book pra gente? Vai lá, Aida! Lê o book? A gente não pode ir pra escolinha, a escolinha vem pra cá. Põe a Dolly sentadinha aqui.
Dolly, agora é hora do Circle Time. Fica aí quietinho, tá? Cai não, bonequinhos. Todo mundo. Rocket, agora é hora do Circle Time. Rocket, vem cá. Senta aqui pro Circle Time. Vai, read, Julie. Lê o book. Lê o book. Red, red. Lama, lama. Lama, lama, red pijama. Uau, olha que legal esse book. It's gonna rain. It's the end. Muito bem. Adorei meu circle time. Good job. Good job, Ada. Quer mais? Presta atenção, Robert, no circle time, tá? Quer mais? Muito bem! One, two, five, six, seven, eight, nine, ten. Vamos fazer agora as cores? I love it. Você quer fazer as cores? As colors? Vamos fazer colors? Não! Não! A gente tem que fazer as cores! Rocket, vem pro circle time. Agora não é hora de brincar. Agora é a hora da música. Professora, canta a musiquinha pra Rocket. Você tá atrapalhando a aula. Canta mais musiquinha. Canta mais musiquinha pra gente. Canta mais musiquinha pra gente. Vai lá, Ada. Qual outra musiquinha que nós vamos cantar? Agora é hora da music? Hora da música. Hora da música. Hora da música. Qual que você vai cantar a musiquinha pra gente? Vamos cantar Dona Aranha? Ah, Dona... Não, não. Não, então vamos cantar... Você quer cantar Wheels on the Bus? Quer? Então vamos cantar. Vamos cantar. Então vamos. The wheels on the bus go. Não, não. Não, não, não. Então canta. Canta, canta pra gente. Canta. Cadê a música? Wheels on the bus go. Alexander? Então continua cantando Wheels on the Bus. É preto. Preto. Muito bem.
mamãe. Que, amor? Lá fora. Não, não vai chover lá fora, não? Não. It's okay. É um barulhinho, amor. É o barulhinho do trovão. Talvez vai chover um pouquinho. Chover um pouquinho. É, só um pouquinho. Só um pouquinho, mas it's ok. Trovão. É o trovão. Eu quero trovar mais. Ele quer mais brinquedos, você ajuda? Ai, coisa linda. Obrigada. Você é muito linda. A cara. Tem mais colors? Não, I like colors. Então você faz. Responde. Vai, guys. Arruma ela, põe ela sentadinha. Vou pôr ela sentadinha aqui, ó. Pronto, o guys tá aqui sentadinho. Não, mamãe. Mamãe não puxa. Eu não tô puxando, não, meu amor. Não, pronto, Rocket, quietinho. Viemos brincar aqui fora de giz. Cadê a bolinha? O caminhão do lixo está passando. A gente está só observando. Você engoliu? Engoliu. Meu amor, não pode engolir os chicletes, tá bom? Faz até eco quando a gente conversa. Vem cá, vamos fazer a bolinha? Estamos aqui fazendo sol, para ver se a gente atrai um pouco de sol, porque esse tempo tá nublado. Já ameaçou chover. Esse é o laranja. Pra mamãe? Obrigada, minha linda. Eu vou fazer uma bolinha. Você sabe fazer bolinha? Eu vou colorir seu nome. Ó, vai dar colorir aqui, ó. Ó, o caminhão tá voltando. Ele vai pegar o lixo da casa da Julie. Ali o lixo, ó. O lixo tá ali. Ali. Hoje é dia de pegar o lixo. O que, que você tá fazendo aí, meleca? Voltinha. Olha pra frente, né? Você tá com seu neném. Que linda, ela passeando com a filhinha dela. Olha pra frente, amor. Ó, oh, arruma a Dolly. Meu Deus do céu. É, escorregou. Nossa, ela saindo com a filhinha dela. Que coisa mais linda. A Dori tá gostando de passear? Mostra pra Dori a tartaruga. Tartaruga. Mostra a tartaruga. Olha, Dori. Tartaruga. É a tartaruga. Tchau. A Mozinho não corre não, né? Passa avião, mamãe. É da mamãe, linda. Tchau, avião. A Júlia é da mamãe, oba. Olha pra frente. Vamos lá. Vamos lá. Galerinha, e acabou que depois de muito tempo saiu o resultado do meu exame de coronavírus e do Andrew. Eles ligaram pra passar o resultado.
Só que eu precisava ter o resultado em papel, em PDF, para eu mandar para o meu serviço. Então eu tive que esperar até eles me enviarem. Mas saiu aqui o resultado, como vocês podem ver, negativo. Ó, coronavírus. O meu nome aqui. O dia que eu fiz o exame, que foi o dia 7, foi dia 22 de julho. E eu fui receber esse exame depois de uns, quase que uns 20 dias. Aí, ó, Florida Department of Health. No lugar que eu fiz o exame, negativo. Não detectado, então foi só uma suspeita. Na verdade, a gente nem teve sintoma, não teve nada, né? Mas a gente fez porque... Por causa da professora da Julie. E graças a Deus, ninguém teve nada. E ficamos bem. A gente ficou em quarentena. Só pra... Por precaução mesmo. Mas é isso. Estamos tranquilinhos.